Eu pedi 7 vídeos para mais um vídeo e hoje a gente está no jogo de avião. Então bora lá. Vamos esperar esse tablet aqui, né, sair dessa tela aqui, né. Pronto, saiu. Agora a gente tem que ficar aqui na porta. Só esperando essa porta abrir. Já que tem um monte de gente aqui, eu também vou esperar. A gente tem cabelo tão fofo, né? Ó, só tomando pra seguir o capitão. Mas que capitão? Ele vai abrir a porta? Espera, gente. Pronto. Todo mundo vai ficar assim, porque o capitão ele está falando com alguém. Não sei o que ele tá falando, mas tudo bem. Bora lá. Gente, quando a gente já estiver lá embaixo, eu já volto com vocês. Tchau. Chegamos, gente, já estamos aqui embaixo. Agora a gente tem que colocar o uniforme. Acho que eu vou colocar o vermelho, gente, porque eu não gosto muito de rosa, sabe? Eu gosto de roxo, vermelho, sei lá, verde, azul. Meu Deus, quase caindo aqui. Se a gente cair, a gente morre. Ó, tem um monte de gente vermelho, porque todo mundo gosta de vermelho. Ai, gente, todo mundo vai colocar. Ai, gente, eu queria esse uniforme aqui, ó. Ele é roxo. Lindo, né? Mas ele é de robôs, eu não posso. Já gastei todos. Ai, gente, tem que ficar perto do capitão. Aqui perto. Será que dá tempo? Dá tempo de eu trocar. Vai dar. Cheguei. Ai, gente, eu fiquei nervosa. Que deu tempo de eu colocar ainda o negócio. Bora lá. Todo mundo vai para aquele teclado ali, que o capitão vai exatamente para aquele teclado. Cuidado, menina! Eu vou ficar junto com você não, porque eu sou às vezes desastrado, posso até andar e negócio, né? Cair lá embaixo, por isso que eu não vou ficar junto. Todo mundo tá de uniforme verde, azul, tem... Meu Deus, que susto. Gente, a bateria, a gasolina do avião, ela acabou. Então, se a gente for pro avião e a gasolina tá na metadezinha, a gente vai ter que colocar a gasolina, entendeu? Porque se o avião decolar e tiver pouca gasolina, a gente pode cair dentro de águas, dentro de qualquer coisa, entendeu? Aí por isso que tem que colocar a gasolina do avião. Então bora lá. Aqui, gente, eu vou lá pra vermelho, porque a vermelha é mais fácil. Gente, já tem pessoas que estão lá no negócio, não sei nem mais onde estão. Eu vou pra verde, que a verde tá mais perto de mim, né? Então bora lá pra verde. Gente, eu tô com medo. Eu estou com medo. Muito medo. Pronto, peguei. Bora lá, verde. Chegamos. Que é verde, agora eu vou lá pra amarela. Porque eu não vou me arriscar, né? Eu vou pra amarela, é claro. Meu Deus, vai pra tu, menina, por favor. Gente, é muito alto. Caí de primeira. Eu ia, né? Mas agora eu não vou cair mais. Ok. Vai, menina, passa. Ai, eu tô com muito medo. Eu tô com medo de cair. Vai, que o capitão ainda tá lá parado. Não sei o que ele tá fazendo. Todo mundo... Agora vai todo mundo lá pro avião. Todo mundo tá de azul. Ninguém tá de negócio. Ai, tinha que pegar esse ursinho. Ali, um ursinho, gente. Eu vi todo mundo pegando, vou pegar também. Eu sou diferente de todo mundo. Mas quando eu vejo alguém pegando urso, aí eu pego. Olha, gente. Tá enchendo já a gasolina. Vamos ver. Agora a gente pode decolar. Então bora lá decolar, né, gente? Também tem que pegar o urso. Bora lá, ursinho. Ursinho. Eu vou te pegar, calma aí. Sempre acontece isso. Por que sempre acontece isso? Eu não sei por que acontece isso, mas sempre acontece isso. Vamos lá. Espera
esperar esses capitães saírem da tela pra eu pegar o ursinho. Eu quero pegar o ursinho, gente. Eu tô tão ansiosa pra pegar esse ursinho, que vocês não sabem. Ai, gente. Ó, as asas do negócio já foram. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações clicando no sininho. Um super beijo. Tchau. Yupi. Estou aqui pulando, gente. Tchau, gente. Yupi.